aí, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Quero agradecer primeiramente a Deus por me dar mais uma oportunidade de estar gravando mais um vídeo para vocês. Lembrando a vocês que este vídeo foi gravado no domingão, no dia 8 de setembro do ano de 2024. Um vídeo um pouco diferente dos outros, né, que a gente posta anteriores aí. Mas como eu já tenho algum vídeo gravado aqui na região, desses local que eu vou gravar esse, resolvi a gravar um vídeo e compartilhar com todos vocês que acompanham nosso trabalho espalhado por as 5 regiões do nosso querido Brasil: Norte, Nordeste, Sul, Sudeste e Centro-Oeste. Aqui nós estamos na BR-116, próximo à cidade de Brejo Santo, Ceará. Sentido ali fica a cidade de Brejo Santo, e ao lado aqui é o sentido que vem da cidade de Jati. E eu estou gravando esse vídeo aqui para compartilhar com vocês como na época que a gente trafegava muito, né, aqui nessa estrada que liga aqui a BR-116, a cidade de Brejo Santo, as barragens, barragem de Atalho, barragem de Porcos, Cana Brava, Cipó, Boi 1 e Boi 2. Aí resolvi gravar esse vídeo para mostrar para vocês que tem uma boa notícia, né? Graças a Deus. Como dá para vocês conferir aqui, ó, acesso barragem de Porcos, e o acesso é esse aí, ó. Essa CE aqui já está registrada como CE. Aqui já foi asfaltada, pessoal. Essa parte aqui já foi asfaltada até lá na barragem de Porcos. Esse trecho aqui já foi asfaltado, que eu comentei em outros vídeos para vocês. Mas na época da construção das barragens, da transposição, devido ao movimento de muita máquina pesada e caminhão e tudo, acabou o asfalto. O asfalto foi acabado, estragado, né? E eles resolveram retirar o restante que ficou, porque ficou muita buraqueira. Aí o comprometimento foi que, quando concluísse as barragens, eles iam refazer o asfalto. Isso se comprometeu o órgão federal, né? E a primeira vez que foi asfaltada foi na época do prefeito aqui da cidade de Brejo Santo. Na época era o prefeito Guilherme Landim e o governador do estado, que asfaltaram como uma obra CE estadual. Eles fizeram esse benefício para as comunidades que moram aí para frente, né? Como Canafístula, Cacimbas, Lagoinha, Vieira, Deserto, Umbuzeiro, o pessoal lá da Cachoeirinha, Passagem de Pedra, muita gente que circula aqui nessa estrada foram beneficiados com esse asfalto. Como eu citei para vocês, que após a construção das barragens, o asfalto foi destruído, né? Estragado tudo. E agora, segundo as informações, eles vão asfaltar novamente. Antes de asfaltar, estou aqui gravando um vídeo para compartilhar com vocês. Esse caminhão que está saindo aí é um caminhão pipa, que está trabalhando aí na obra, dá para vocês verem aí na porta. É um caminhão pipa que trabalha aqui na obra. Aí eu estou iniciando esse vídeo por aqui e vou até lá no local onde eu gravei outros vídeos também, no período das chuvas. Há pouco aí, há 6 meses passado, eu gravei alguns vídeos lá, numa passagem molhada que tem próximo aqui. Olha a poeira aí, pessoal. Agora nesse período é desse jeito, é o poeirão tapando. E quando é no inverno, é o lamaçal. Fica ruim de trafegar. Mas agora, se o asfalto sair, é uma maravilha, né? Para todos nós que circula aqui nessa estrada rumo à barragem de Porcos. Aí vamos ficar no aguardo aí. Na medida do possível, a gente vai compartilhando com vocês esse andamento aqui dessa obra aqui das barragens, né? Desse asfalto, caminho das barragens. E dá para vocês conferir aqui o acesso barragem de Porcos. Dá para vocês conferir. Aí eu vou finalizar esse vídeo lá onde a gente tirava o capim
para levar para o Herói do Atalho, na época que eu diariamente estava lá gravando o vídeo e postando para vocês. Então a gente está iniciando esse vídeo aqui e vamos finalizar lá. Hoje, domingão, dia 8 de setembro do ano de 2024, às 16 horas e 4 minutos, como vocês já podem conferir aí, ó. Mesmo dia que foi gravado o vídeo lá na barragem de Jati, pela parte da manhã. E aqui nós estamos na BR-116, aqui onde esse caminhão vem descendo aí sentido a capital Fortaleza. Então, vamos finalizar o vídeo lá na frente. Fica ligadinho aí, não sai daí não, acompanha o vídeo. E aí pessoal, iniciei o vídeo lá na BR-116, cheguei aqui no local onde eu falei que ia finalizar o vídeo. A gente chegou aqui, ó, vou mostrar aqui para vocês. Aqui do lado era onde a gente tirava o capim pro Herói do Atalho, onde tá esse container aí, ó, que eles estão trabalhando aqui. E aqui era onde a gente tirava o capim pro Herói do Atalho. Há 6 meses, agora do início do ano, eu estive aqui. Aqui é a passagem molhada, que a gente chama. E essa passagem molhada aqui era bem baixa. E tem até uns vídeos aí no canal, tanto no canal Erivando Aventuras e Pescaria, como no canal Nosso Dia a Dia no Nordeste. O que é que eles fizeram? Fizeram um bueiro aqui nessa passagem molhada, levantaram ela para quando o asfalto passar aqui, aqui ficar melhor. Tem que ser muita água para transbordar aí por cima. Vai ser muito difícil, pessoal, porque aqui para baixo, como vocês podem ver aí, ó, a estrada é mais baixa um pouco. Só que eles deram uma aterrada aí, tá fazendo a terraplanagem aí. E aqui eu vou descer, mostrar para vocês aqui o serviço que eles estão fazendo. Porque aqui é um local que passa muita água, pessoal. Na época da chuva, na quadra chuvosa aqui, passa muita água. Agora estão fazendo um serviço de origem. Olha os bueirão aí que eles estão fazendo aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bueirão aí, pessoal. Aí passa muita água. Aqui passa muita água, como vocês podem conferir aqui. Em cima ali tá encimentado, né? Tem essa sinalização aí desse estorno aí. E aqui quando as águas vier, que for para passar por aqui, vai diminuir o transtorno, né? Que aqui antigamente, até no início desse ano, era um transtorno para passar por aqui quando chovia muito aqui na região. Aí agora dá para a gente compartilhar com vocês aqui, ó. Aí ao todo, segundo as informações, o que era asfaltado antes era 15, 16 km. Fica até lá bem próximo mesmo à barragem de Porcos. Aí a gente vai ficar no aguardo aí, vai acompanhando essa obra aí. Quando iniciar o asfalto, a gente vai compartilhar com vocês. Só que a maioria dos vídeos que eu vou compartilhar com vocês vai ser no nosso novo canal, Nosso Dia a Dia no Nordeste. Vou tomar mais um pouco, né, assim, de cuidado e postar mais vídeo nele, as coisas aqui da nossa região, do Nordeste, as benfeitorias, o que fizerem e o que deixarem de fazer também, a gente vai continuar cobrando. Aí é o sentido que vai para a barragem de Porcos. Do lado aí, ali fica a cidade de Brejo Santo. Aqui nós estamos mais aproximadamente aí 2 km da BR. E aqui do lado, quando onde está esse contêiner aí, uma vez que eu ia para a barragem de Atalho, tinha chovido bastante. Não sei se vocês lembram, mas tinha até um caminhão quase tombando aqui, carregado de tijolo, né, de bloco. E eu ia para a barragem de Atalho nesse dia. Não sei se eu fui, não sei se eu não fui, sei que eu ia. Só deu para mim chegar até aqui, onde eu tirava o capim para o Herói do Atalho. E quando a gente chegou aqui, tinha esse caminhão quase tombando aí. Vou deixar aí até uma foto aí na tela do vídeo da época que foi acontecido esse imprevisto aqui. O caminhão quase tomba aqui, bem próximo aqui onde está esse contêiner aí, ó. Mas aqui é um grande benefício esse asfalto aqui para a população, como eu citei para vocês
das comunidades aqui do município de Brejo Santo, Ceará. É uma satisfação que a gente tem de levar essas informações também para todos vocês. E é um estradão, pessoal. Quando asfaltar, a gente vai acompanhar aqui passo a passo e compartilhar com vocês, beleza? Então, desde já, meu muito obrigado a cada um de vocês. Convido a vocês que estão assistindo esse vídeo aí, se gostar do nosso conteúdo, se não é inscrito no canal, se inscreva no canal Erivando Aventuras e Pescaria. E se inscreva também no nosso novo canal, nosso Dia a Dia no Nordeste. A gente vai fazer de tudo para postar vários conteúdos lá para compartilhar com todos vocês, beleza? Então, desde já, vou finalizando esse vídeo por aqui. Vocês fiquem todos com Deus. Um abraço bem apertado para cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Que Deus abençoe todos nós. Um abração a todos e saudações nordestinas. Fui!